Olá, pessoal. Hoje eu estava gravando, fazendo uma videoaula aqui, resolvi dar uma paradinha para fazer um videozinho pequenininho, só para explicar uma peça que eu postei ontem no meu Face e as meninas gostaram da ideia. Então, para acabar com esses restinhos de barbante que a gente tem, multicolor, que fica ocupando espaço, né? Eu tenho um monte que tá assim. Fica ocupando, você não tem lugar para colocar os novos que vão chegando, porque vão ficando esses bolinhos, né? Então, para acabar com esses fios, o que que eu fiz? Eu fiz um leque, que eu vou explicar para vocês, super fácil. Eu não vou fazer uma videoaula bem detalhada, porque ele é bem simplesinho, só tô tirando algumas dúvidas de algumas meninas. Que pediram, aí eu tô fazendo ele rapidinho, porque eu tô fazendo outra videoaula com um tapete mais elaborado. Então, o que que você vai fazer? Você vai pegar seus restinhos de linha, pode ser os multicolor, pode ser barbante, né? O que você tem aí de restinho de linha. Você vai fazer aqui 9 correntinhas. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Prender com ponto baixíssimo. Vai subir aqui. Três correntinhas. E aqui dentro você vai fazer um leque. O que que é um leque? Três pontos altos. Três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos. É rapidinho, gente, só para tirar as dúvidas mesmo de alguns iniciantes que estão aí, que gostaram, né? Da ideia, ó. Três pontos altos. Eu vou dar uma puxadinha aqui, ó. Pra ficar essa argolinha maior. E vou fazer aqui um ponto alto. Então, ficou assim, ó. As três correntes presas, o leque e o ponto alto preso. Vou virar, fazer as três correntinhas e dentro do leque, um novo leque. Bom, essa parte aqui é fácil, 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 né? Você vai fazer o comprimento que você quiser, o que você achar, né? Se quiser mudar de linha para ficar bem colorido, é tapete de porta mesmo, gente. Não é um tapete para vendas, não. É um tapete para você fazer para colocar na tua porta, só para desocupar, espaço. Então aqui a gente fez o leque, deixa eu terminar de fazer o leque. E em cima das três correntinhas, ó, essas que ficaram aqui, eu vou prender com um ponto alto. E vou seguindo aqui até o tamanho que eu quero o meu tapete, ou até o tamanho que a linha quer, né? Quer me favorecer. Então, eu vou virando e fazendo leque, virando e fazendo leque, até chegar no tamanho que você quer, né? Quando chegar, você vai fazer o quê? Bom, aqui a gente vai, nessa argolinha, a gente vai prender com ponto baixíssimo, né? Prender o fio. Desculpa, porque quando a coisa é mal feita, né? Bom, depois que terminou de fazer parte do leque, você vai prender o fio nessa argola que ficou aqui. Vai fazer aqui dois pontos altos, uma corrente. Dois pontos altos, uma corrente. Até completar 12. 12 pontos altos aqui, mas
em casalzinhos de dois pontos altos e uma corrente de intervalo, tá bom? Vou mostrar no tapete mesmo, como eu falei, uma aula super rápida, só para tirar dúvidas mesmo. Dois, quatro, seis, oito, 12. Você fez. Quando chegar aqui, você já vai seguindo com um leque simples, né? Que é um ponto alto, duas correntes, um ponto alto. Passa pro próximo. Aqui, ó, te deu o caminho certinho para você ir caminhando. Então, não tem segredo. O caminho tá feito, é só você seguir. Terminou, passa ponto da frente, um ponto alto, duas correntes, um ponto alto. Sem nenhuma corrente, não precisa, não tem necessidade de colocar corrente. Você já passa para o próximo, um ponto alto, duas correntes, um ponto alto. E assim caminhando até chegar no final. Quando chegar no final, você repete o que você fez na outra argola, casalzinho de dois pontos altos, uma corrente, dois pontos altos, uma corrente, até completar seis casalzinhos, que é o total, são 12 pontos altos. Feito isso, aí você terminou todas as partes do seu, né? Vai ficar, no meu caso aqui, foi cinco partes. Uma, duas, três, quatro, cinco partes. Você vem fazendo correntinhas para emendar uma peça na outra, bom? Olha aqui, começa a correntinha. Você prende aqui no primeiro leque, três correntes, prende com ponto baixo. Volta, três correntes, não é três correntes, não, desculpa, é duas correntes. Porque aqui eu fiz ali muito rápido e nem sei. Duas correntes, prende com ponto baixo. Duas correntes, prende com ponto baixo no outro. E assim vai, unindo uma peça à outra. Terminou, você passa um biquinho. Olha o jeito que eu fiz o biquinho. Na lateral, eu fiz simplesinho com seis pontos altos, nenhuma corrente, porque senão ele vai embabadar. Eu já passo pro próximo. Não, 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 não. Desculpa de novo. Primeiro, antes desse biquinho final aqui, a gente vai fazer mais outra carreira de vezinho, que é um ponto alto, duas correntes, um ponto alto. Prende aqui com ponto baixo, não tem corrente, passa para o próximo e faz outro vezinho. Aqui a gente vai prendendo e fazendo o vezinho, ó, nas laterais. Quando chegar na emenda, tem mais outro vezinho, você vai contornando. Por último, agora sim, que é os seis pontos altos, não tem corrente, passa para o próximo. E aqui, que é o bico, que a gente tem que fazer ele maior, porque senão ele emborca. Aqui tem três, seis, nove pontos altos. Aqui tem três, seis, nove pontos altos. Então, aqui na lateral são seis, e aqui, que é a frente, tem nove. São dois em cada lequinho que você fez, cada basinho que você fez aqui. E no meio também tem um com seis pontos altos. Então é isso, pessoal. É bem rapidinho, desculpa. Se tiver mais dúvidas, eu faço mais um bem detalhadinho, mas eu acho que não vai precisar, porque é bem simplesinho. E bora acabar com esse restinho de linha que a mamãe falava que quando tem coisa velha a gente tem que despachar para chegar às novas, tá bom? Então tá, beijos e até a próxima.